E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais uma gameplay de Pokémon Seja Online. Vou trazer alguns decks aí que bombaram, né, no like no Latin America International. E hoje eu estou aqui com o senhor Lucas de Araújo, Lucas Henrique Araújo, índio, eu não sei como te chamar perfeitamente. Como que o senhor quer ser chamado, Lucas? Fala, Tio Sam, só Lucas tá bom. Só Lucas tá bom? Então vamos, de Lucas pra Lucas aí, vamos que vamos. Bom, hoje a gente vai gravar um Passimia aqui, acredite se quiser, teve dois Passimia no top 32 do like. E os Passimia foram do Índio, do Lucas e do Gustavo Ada, né? Tipo, os dois usaram a mesma lista, a lista é idêntica. E, meu, qual é o problema de vocês escolherem Passimia pra ir pro International, sério? E o pior é que tava dando bom, né, meu? Deu de certa forma bom, né? Top 32. Sim, deu bom. Chegou um momento que eu cheguei até 7-0-1. A ideia do deck foi que, na verdade, a gente tava testando tudo, todos os tier 1, todos os decks hypados, só que tudo perdia pra qualquer coisa, sabe? Uhum. Nenhum deck era o deus supremo. Ia depender do pairing. Aí o Gustavo falou, Passimia. Ah, por que não? Daí a gente fez uma lista e começou a testar, e tava ganhando de tudo. E mesmo assim a gente não queria jogar de Passimia, só que ganhava de tudo. Aí chegou uma hora que o Lesp que treina com a gente, o pai do Guto, não, vocês não podem jogar disso, é muito ruim. Aí a gente falou, mano, vamos jogar disso. E aí foi. Na teimosia, né? Foram desafiados, falou assim, não pode jogar de Passimia não? Então, beleza. Então, vamos ver. O Lucas, né, gente, é um cara muito polêmico aí também no meio do rank aí, do internet, né, dos CPs aí e tudo mais, do rank, porque, basicamente, se o Lucas estiver no rank europeu, o Lucas que estudou na França, né, passou a temporada passada toda morando na França, e agora mudou pro Brasil, né, novamente, voltou pra aqui, e agora, nesse exato momento, você está atualizado dentro do rank Latinoamérica, é isso? Isso, exatamente. Até ontem eu era primeiro do rank europeu. Os europeus estavam putos porque estavam perdendo uma vaga. Eu tava assim, tô nem aí, né? Nos dois eu pego vaga. Aí eu já tinha aberto o ticket e acabaram me mudando pro Latam. Só que eu ainda não sei por onde que eu vou pegar a passagem. Se é por aqui ou por lá, porque o ranking já tinha fechado. Com a data da passagem. Bom, talvez um europeu fique feliz, talvez um chileno fique triste aqui, né? A gente vai... Exatamente. É o top 4? Top 4 que ganha? Isso, os 4 primeiros de cada ranking. É legal falar isso, porque eu acho que, fora o Guto, acho que nenhuma pessoa passou aqui no canal que ganha, geralmente, esses benefícios. Se você termina, quando fecha esse rank, qual que é a data que fecha? No fim de cada estação, Lucas? É, geralmente, um dia depois do Inter. Ou esse foi 18 de novembro. Entendi. Tá. Então, os 4 primeiros, eles sempre ganham passagem, mais hospedagem, ou é aqueles $1,000 de incentivo pra você jogar o próximo Inter? Como que funciona isso, Lucas? Os 4 primeiros depende do Inter. Por exemplo, pra Europa você ganha passagem e hospedagem. Mas certo. Às vezes, por exemplo, na Austrália, te dão passagem e $1,000 pro hotel. Certo. E também você tem a opção de não pegar nem passagem nem hospedagem e pegar $2,500 pra você mesmo pagar. No caso de, por exemplo, o Inter do Brasil, você mora no Brasil. Se você pegar $2,500, você vai acabar ganhando uma grana, sabe? Caramba, e tem essa opção, que loucura, hein? Então o Guto fez essa opção, né? O Guto pegou e embolsou $2,500 pra jogar o Inter no Brasil, mais ou menos isso. Mais ou menos isso, mas eu acho que o dinheiro ele vem descontado, né? Você perde 30%. Ah, com certeza, sim. Aqui é imposto, né, velho? Temers. Tem o Trumps, Temers, muitos impostos. Muitos impostos. E você também. Essa grana só vem depois do Inter, você tem que jogar o Inter pra receber. Ah, claro. Porque senão o cara podia embolsar a grana e falar, nem vou. Claro, claro. Isso ainda somado o Guto, que foi um caso que fez top 32 e ainda faz top 32, né? Muito loucura isso. Bom, sim. Vamos lá. Galera, aqui mais um pro player. O Lucas, que faz parte do time da Playground também. Hoje eu tô aqui vestido com a blusa da Playground. Então esse time que surgiu aí, o time tá muito forte aqui no Brasil, sabe? Eu vou estar trazendo o máximo possível de jogadores do time da Playground pra estar gravando aqui no canal sempre, pra gente sempre estar mostrando gameplays de alto nível. E o Lucas, ele também, né, que tá trabalhando com o sistema de coach aí. Se você quiser pegar aula com alguém que tá bem técnico assim, né, tipo, tá sempre conquistando muito bons resultados. Eu acho que a sua média é muito próxima com a do Guto, se não for até um pouco melhor, né? Você acaba conseguindo top em praticamente todos os torneios que você joga.
tanto de fora quanto aqui, então você tá bem, tanto que tá no top, aí tanto faz, né, velho? Se te jogar pela Europa, você é o primeiro. Jogou aqui pra América Latina, você tá, tipo, atrás do Galazo ali, atrás do Guto, alguns CPs atrás ali, fica em terceiro lugar. Mas qualquer lugar que te coloca ali, basicamente, você tá no top, né? Você poderia estar jogando em qualquer lugar do mundo aí, entre os mais bem ranqueados aí. Então isso é muito foda. É, sempre que eu jogo pra topar, né? Mas eu acho que minha média é parecida com a do Guto. O Guto é muito bom também, não dá pra... Não é assim. Sim, mas sim. A gente joga pra ganhar torneio. Claro. Acaba topando. Bom, então pra melhorar listas, pra aprender sobre o meta, né? Que você tá sempre com essa leitura muito atualizada. Então eu acho que, por exemplo, se eu quiser, assim, eu não sei muito bem como é que tá o meta. Se eu chegar pra você... Mas Lucas, como é que tá o meta? Depois desse regional, depois do Inter, eu quero aprender pra jogar em alto nível durante esses próximos 2 meses. Até que saia a próxima coleção, até que mude alguma coisa. Isso aí você tá sabendo tudo, né? Sabe tudo, sabe dar essas respostas, sabe explicar tudo do formato. Seria um bom coaching pra você, por exemplo. Isso daí você sabe tirar de letra, né? Sim, sim. E essa é a parte principal, eu acho. O deck que você vai pro torneio é mais importante do que o quanto você tá manjando dele. Claro que você tá manjando do deck, é bom. Mas uhum. Se você pega um deck muito bom, se é bom com um deck e só pega Autoloss, não adianta nada. Sim. Então tem que saber escolher meio que, né, em cima do field aí, saber fazer uma leitura do field antes de cada torneio. E depois saber trabalhar com o deck. É. Mas isso é até gostoso de fazer, né? É legal, claro. Jogar, eu gosto de jogar, então... Claro. É prazeroso. Bom, pra você falar com o Lucas, eu vou colocar o Facebook dele, igual eu faço com o Gabriel Semedo, tá? O link do perfil dele no Facebook vai estar na descrição desse vídeo, pra você que tá interessado em pegar coach com um pro player como o Lucas, basta entrar em contato com ele no Facebook, ele vai te responder o mais rápido possível, obviamente. E bom, basicamente é isso, eu acho, Lucas. Você quer dar uma explicação pra nós aqui, meio que rápida, do que esse deck do Passinha faz e o que ele se propõe a fazer? De cada um dos pokémons, sim, sim. Aqui, pelo menos. Essa parte é bem importante. O legal do deck do Passimia é que ele tem 2 tipos de forma de jogar com ele. Você pode jogar em cima do spread com o Coco, ou você pode jogar em cima da porrada com os Passimias. Geralmente, contra deck de evolução, você joga dos Passimias. Se for um deck de estágio 2, eu costumo dar uns 2 turnos de spread para depois o Passimia conseguir matar em um ataque. E com esse deck não é problema você estar perdendo o jogo. Na real, é bom você estar perdendo o jogo, porque 4 das energias são counter. Então você precisa estar perdendo para que elas possam valer 2. As techs psíquicas, elas entram para ajudar contra o Basouro. Uhum. Menos a Lelizinha, porque a Lelizinha ela entra quando você vai jogar em cima do spread, ela que ganha o jogo, na verdade, porque você bate com o Coco lá o quanto você conseguir. Se você conseguir bater 10 vezes, você bate 10 vezes, e daí numa hora-chave, você sobe a Lelizinha e ganha o jogo. Inclusive, contra Grambu, a estratégia para ganhar é Coco Lelizinho. Você espalha dano, e em um momento você vem e mata todos os Macargo e os Grambu dele. Entendi. E deixa um Oranguru na frente, ele fica travado sem ter o que fazer. Certo. Daí a linha de suporte, ela é o mais forte que a gente conseguiu pôr, sem tirar muita carta importante, para te dar o máximo de consistência. E os itens, Loto Energy, Maca, é pra tentar fazer o deck que ele fazer sempre a mesma coisa, sabe? Porque com a Loto Energy é como se eu jogasse 3 energias. Com a Maca é como se eu jogasse 6 cópias do Passimia Bom ou 7 cópias do Coco, sabe? Uhum. Então você vai conseguir fazer o máximo possível a mesma coisa. Não é um deck difícil de jogar. É um deck fácil, então é um deck legal pra jogar. Por isso tem tanto preconceito, quando você fala, eu vou jogar de Passimia. Ah, mas é um deck que você não tem que pensar direito e tal. Uhum. Mas não. Tem um certo feeling. Eu gosto de... Outra coisa desse deck aqui também é que as cartas, tô olhando aqui, questão de preço, cara. É um deck relativamente barato se você já tinha uma base de qualquer outro deck. Se você tinha uma base de qualquer outro deck, você tem as 4 Cynthia, as 4 Guzma, 4 Santuário, cara, esse deck é muito barato, né? E é um deck que eu acho massa de jogar, entendeu? Eu acho que a carta mais cara aí é o quê? Um Tapu Koko? Não, o Tapu Koko é muito barato. Não, a Cynthia, seria a Cynthia. Pelo que eu tô olhando aqui, acho que a Cynthia é a carta mais cara. Ah, então se você já tem outro deck, se você joga, você vai ter outro deck, você vai montar esse deck com 20, 30 reais. É, quase...
Quase isso, não é tanto assim, mas com 100zinho aí, dependendo se você tiver carta pra troca e tal, se passa, você monta um rolê desse aqui, que é bem interessante, né? E aí, dentro do top 32, qual que é a premiação em dólar? Foram $750, mais 4 caixas de booster BR. Só as 4, uma caixa de booster já pagou. É, pois é, bem isso. E os CPs, bom, né? São 130 CPs. Que é muito CP também, né, cara? Não, mas da hora, viu? Muito, muito foda mesmo. Bom, o que aconteceu também foi que antes do International, eu e o Guto, a gente já tava no top 4. Então a gente queria só se manter. Então, a escolha desse deck, que tem muitas matches boas, era ideal. Porque você não precisa ganhar tudo. Você precisa ganhar 6. E aí você já tava no day 2, sabe? Daí garantia os pontos, se segurava no top. Acabou que no final, no primeiro, no day 1, a gente tava indo melhor do que eu esperava. E tinha chances reais de ganhar o torneio. O que aconteceu foi que no day 2, o Guto entrou com um ponto a menos, com 3 pontos a menos que eu, e eu peguei 2 autoloss, que é o Zoroark Control dos americanos. Eu joguei contra o Altavira e contra o Primawatt. Contra o Primawatt consegui segurar um empate ainda, mas é difícil. É, 2 autoloss, e eu olhava pras mesas do lado, só tinha match boa. E eu tava lá, na frente do Control. Falar, fazer o quê, né? Paciência. Acontece demais, né? Isso daí também é mais uma leitura que talvez algumas pessoas mais casuais não estejam entendendo, mas que, pra quem já tem uma noção, deve estar gostando muito desse papo aqui, de torneio e tudo mais, saber que, pô, do lado da mesa tinha, né, entender isso aí do emparelhamento, que tem coisa que é o destino, né, velho? O destino. Exatamente. Mas o deck, ele tinha condições de ganhar o lado aí, tranquilo. Se fosse o deck de novo, eu jogaria com a mesma lista sem... Talvez mudaria uma carta ou outra, mas jogaria o mesmo deck. Entendi, mas quais mudanças por alto assim que você faria pra galera já pensar também e ver essa lista sua aqui e já começar a pensar em alguma alteração, não sei, quem gostou do Passimia? O que, que você acha que faltou? Faltou o Ultra Ball. Porque você tem muita carta que não usa em algumas partidas. Por exemplo, você tá ganhando, você não usa Counter Cash. Você tem um monte de energia na mão, você não usa Lotto Energy. Mas a Lotto Energy você consegue descartar. Você tá com o banco cheio, você não usa Nash Ball. Então tem muita carta que você quer jogar fora às vezes pra dar uma Cintia. Então a Ultra Ball ela ajudaria a filtrar o deck e pegaria a Zebra, porque nessa lista, se você ver, não tem como pegar a Zebra. Ela vem ou no Draw ou no Supporter. No máximo na Acrobike. Então eu colocaria umas Ultra Balls nesse deck. Mais alguma coisa ou só isso mesmo? O que eu percebi no torneio que faltou foi isso. Talvez mais uma energia Rainbow. Entendi. Porque às vezes você liga uma counter na Victini, por exemplo, ou na Lelizinha, você tá ganhando, o cara nem se preocupa. Aí você liga a Rainbow, você tá atacando. E a Rainbow é mais pra Lely mesmo, né? Na hora de rodar ali, né? A única função real dela. Fora pagar não, um ela também serve pra Victini. Ah, é verdade. A função da Rainbow é essa, é você ter a counter, você poder atacar, mesmo perdendo, sabe? Porque você não tem energia colorida nesse deck. Sim. Aí a função dela é o cara não espera que você vai ter a Rainbow na mão. Nem que você vai ter no deck. Então beleza, começamos aqui, vamos pra primeira gameplay. Eu acho que foi uma primeira mão dramática, né, aparentemente. Ah, mas o torneio foi bem assim. Foi da simulação real aqui. Então show. Então acho que vai dar bom. No fim das contas dá bom. Ganhei muitas partidas com a mão assim. Contra o Galaz mesmo, eu ganhei uma partida dele e veio o suporte no turno 7. Acabou o jogo, eu falei, caramba, como eu ganhei isso? Ó, acho que vai ser aquele novo lá, hein? O atual campeão lá do regional, o Gardevoir Swampert, Slimetail, sei lá. Tenho quase certeza. Eu daria a Loto pra filtrar um pouco daí, tentar tirar. Pode pegar energia. E agora você dá a Acrobike. Daí a chance é aumentar um pouquinho de um suporte. Outra Acrobike. Beleza, é assim mesmo. Ah, você pode pegar o passinho. Faz pode o passinho no banco? Faz a counter no da frente, peraí que eu tô pensando agora. Não, faz a double no da frente mesmo. E passa. Não precisa pôr mais nada mesmo. Ele pode ter stage na mão. Sim. Bom, pessoal, mas falando aqui... Match... Pode falar. Não, se ele baixar o stage é muito bom pra gente, que a gente consegue pegar outros passinhos.
Será? Sim. Acho que agora, depois desse Elm aí, não faz sentido ele baixar a Stage mais, não. O Will vai ficar esperando, né, a gente baixar o nosso. É. Bom, pessoal, queria lembrar vocês que a gente tá no finalzinho de novembro aqui, mas ainda dá tempo de você participar das promoções da Playground, tá? Box Só e Lua 2 tá por R$60, produtos prêmios com 20% de desconto e latas também, e para todas as cartas avulsas, 10% de desconto com o código LOSTHUNDER, tá? O link da Playground tá na descrição desse vídeo, como sempre, você pode ir lá e dar uma força pro nosso patrocinador aqui do canal. E os preços estão ótimos, hein, cara? Depois do like, muita compra. Hoje mesmo eu vi o Vareda me mandando umas fotos lá da galera comprando os Blacephalon. Blacephalon teria sido a minha play, ô Lucas. Eu teria jogado de Blacephalon, acho que era o deck que eu mais... Eu não vi qual que foi o melhor Blacephalon colocado, mas acho que teve um no top 8, não teve? Nossa, eu não lembro. Não sei se teve no top... Eu acho que não teve um no top 8. Teve pois um, é, eu teria jogado de Blacephalon. Acho que o Blacephalon era o deck mais tranquilo, sabe? Menos estressante. Não, é um deck muito bom, ele tipo, ele veio... A Pokémon sempre lança umas mecânicas agro, assim, né? Uhum. Substituiu o Rayquaza, que era o agro novo. Ele é muito bom. Bom, agora que a gente tem mais coisa pra fazer, você pode baixar o Stadium. Certo. Você pode ligar a Counter atrás. Counter. Atrás. Pode ligar a Choice atrás também. Pode ligar das duas choices, a gente quer comprar, não vai ter muita diferença. Partiu Lily? Partiu Lily. Vem alguma coisa. Ah, veio bom. Pode baixar o Coco, pra ter um recuo free. Daí você pega um outro pra cima, que é pra poder matar a Vulpix. Porque... É, ele vai... Tudo bem que ele tem um título, né? Dá uma olhadinha no deck. A Zebrinha tá prêmio. Vê as energias como a gente tá. Todas as energias, né? Tá. Tá tudo aí. Todos os gols. Tem um Stadium prêmio. O outro passivo tá no prêmio. Sim. E nessa match é importante. A ideia dessa match, o ideal seria bater de Coco. Se a gente tivesse ligado a counter na frente, daria pra bater de Coco agora. Mas acontece. Mata a Vulpix. Ah, pelo menos para ali o Alolan Ninetales, né? Não é um turno tão ruim, não. Ó, compramos uma zebrinha. Ele tem o Ditto, né? Mas... Mais força, né? Pelo menos. Só. Gasta o Ditto. Sim, ele perdeu um Ditto que ele podia fazer uma Kirlia. Quando eu joguei contra o Shus, que tava com praticamente essa mesma lista, eu ganhei um jogo matando Asgard dele. Eu batia de Coco, né? E no momento eu subia ali, ele e matava as Guard House. Primeira vez que eu fiz isso, ele não tinha se tocado, começou a contar os danos. Matava perfeito, sabe? O Stage eu virava e matava as Guard War. Sim. Mas aqui você precisava bater, né? Com o Coco aqui um pouco. Sim, a gente vai tentar fazer isso agora. A gente vai subir ele. Deixa perder o jogo, né? Vai na paciência, deixa perder o jogo, deixa as counter ativar, né? Isso, porque se a gente for só ganhando, a gente vai ficar muito atrás nas double. Porque a gente só tem 4 energias. Uhum. Uma jogada que me preocupa contra esse deck dele é o GX do Sol'Gahn. A gente bater de coco, sabe? Que é o que cura o dano de todos, é verdade. Ele cura até dele, né? Sim. É muito roubado esse ataque. Mas ele tá lá, tá enchendo o banco. É. Às vezes perdendo, você dá uma countercat no Swampert, um ataque de coco. E aí ele só tem Guzman pra sair, não mata seu coco, você não perde sua energia. É, esse deck aí que inclusive, né, é tipo, é um deck que eu quero gravar. Imagino eu que, tipo, a próxima gameplay que vocês vão ver vai ser eu gravando com o Lucas também, esse deck aí. Não sei se é a lista do campeão, mas a gente vai com a lista do campeão do regional. Olha, já começou a preparar ali o Sol'Gahn. É, esse deck ele é muito bom. E ele é meio doido, você vê assim, tem 3 estágio 2. Você fala, caramba, como funciona? Mas ele tá lá, 3 estágio 2 diferentes na mesa. Uhum. A essa altura até a boost tá funcionando. Sim. Tá, vamos lá.
Santuário fez o trabalho dele, pode baixar o... Isso. Você pode baixar a Lelizinha, porque vai virar um Alfreire, mas a gente tem 4 macas. Sim. E agora você dá a Cynthia. Sem dar a maca pra voltar isso pra cima, não precisa dele agora, não? Usa só pra gastar uma carta. Se bem que a gente perde o Coke e a gente fica sem o Free Retreat pro próximo turno, né? Talvez, não sei. Não, não. Talvez a gente recue e dê o a Zebra. A gente não achou a energia correta. Pega o Zaloto. Achamos tudo. A energia que você quiser, tá tendo. Tá tendo tudo. É a Lota energia. Energia é a melhor carta do formato. Pega a Double. Cara, aqui a gente abriu o jogo nesse Solgaleo. Bate 20 em todo mundo aí. Você tá achando que a gente vai perder no Solgaleo? Acho que ainda vai dar. Ainda vai dar bom, vai. Confia. Se a gente tivesse outro passinho no deck, a gente podia matar a Gardevoir no próximo turno. Se ele chega a 190 com a Choice. Mas se ele bate, ele perde um turno, né? Tem essa. Olha, Elizinha. Ah, não. Ele vai bater nele. É, ele perde um turno, mas... Só que, por exemplo, a gente já tacou um turno. Se a gente tacar mais um, ele vai perder um e a gente perdeu dois. Eu dou Max Potion na Guard. Perdeu as duas, vai bater energizar a Guard de novo. Só que agora a Counter Catch vai funcionar, né? E ele gastou um Guzma. Sim. Então esse deck é um deck que ele funciona melhor quando você tá perdendo. Sim. Assim, muito melhor. Você pode subir o Coco. E ele quebrou o stage, né? Quebrou. Safadinho. Caramba, aquela guard tá vindo grande. Deixa ele montar aquela guard grande. Eu uso o stage só pra ver o deck. Que a gente vai de Mimikyu. Você quer ir de Mimikyu esse turno? Não, não. Ele monta só uma guard muito grande. Ah, sim, sim. Fechou, beleza. Deck bom. Tá, vamos lá. Quebra o stage. Chama o Swampert dele pra frente. Dá um rolê. Sim. E agora, olha esse discard. Olha o discard. Quantas energias tem? Duas. Uma de cada. Tá, beleza. Pode finalizar. Eu não quero usar essa marca, também não quero usar a Cynthia. Mas a Cynthia era bom pra vir em Guzma. E a gente precisa de outro Coco. Então você dá outra Cynthia direto. Sem usar nada. Tá. Beleza, veio tudo que você pediu pro Papai Noel aí. Daí a Dash Ball. Chama um coquinho. Você tá vendo que a zebra não vem? Pô, isso falta outra bola. Entendi. E traz o coquinho mesmo, né? Partiu. Partiu, agora você pode bater. Não precisa fazer mais nada. A mão que tá aí tá muito boa. Desespero do Routes chama esse turno. Ah, ele vai achar uma Killer. Desespero do pequeno Routes. É, pra gente é bom que ele ache uma Killer e não ache um Guzma. Porque é mais dano que vai ficar na mesa. Quanto mais dano tiver na mesa, melhor. Quanto dano ele já tem? Ixi, essa conta é muito interessante. Tem 210. Agora vai mudar, né? Deixa ele. Tá, ele tem 180, 220, 250. Quando passar, ele vai tomar mais 40, 290. A gente mata certinho a Gardevoir e a House com a Lele. Ele montou um Swampert aqui, viu? Matando. Nossa, matando tudo. E aí? Sobe o Coco.
Tá, dá, chama essa cobaique aí. O que, que você tem de suporte na mão? Você tem um Guzma ou outro suporte da qual é uma Cintia, né? Pega o Guzma. Certo. Você pode ligar o skate na, no passinho de habilidade. E agora tem duas jogadas. Dá pra gente tentar ir pra Lily, só que ele vai ficar com esse Swampert. E dá pra gente chamar na Ninetales e bater de coco mais uma vez. Eu acho que é uma jogada boa. Chama na Ninetales ele. Certo. Sobe o menino com skate. Isso, aí dá double no coco do banco. E bate mais uma vez. Talvez se ele não curar a gente ganhe no próximo turno. Ele já usou as duas Max Potions, né? Olha o descarte. Ele já usou duas Max Potions, sim. Tá, quanto dano que ele tem na mesa? Mas ele tem o GX do Solgaleo, né? Tem essa, ainda. É, se ele ficar travado... Se ele ficar travado ou quiser ser agro... Ó, tá indo atrás de energias aí. Achou a double pra recuar. Eu acho que essa é a lista do campeão. Ele vai vir de GX, né, provavelmente, esse turno. Vai anular tudo que a gente fez até agora, só que tá 4-3. É a melhor jogada, só que... Ele... Não, ele não vai é de Guzma. Matar elezinha, tá vendo? Os caras vêm, ele vai matar. Os caras é... Os caras é sangue no zóio, os caras... Caramba, hein? Olha aquela guard. Não, ele foi de GX. Deu GX. GX, safado. Beleza. Só que ele não tem double mais não, viu? Acho, Guzma já foram dois. Tem double, né, ainda, mas... Tem double, vai 4. Beleza, o que você comprou aí, Lotto Energy? Lotto Energy. Agora o Coquinho liga... bate de faixa também. Tá colocando um pouco então, mais de dano. Usa essa Acrobike. Uhum. Pega a Counter. Tá, você dá um Guzma na Ninetales de novo. Sobe um pouquinho. Pode colocar a faixa nela. No coco. Isso. Pra colocar mais 30 na mesa. E aí você usa Lotto. Pega double. Liga na, no passinho. A double. E bate. Beleza, perdemos todos os... Os danos, ah... Perdemos tudo que fez até agora, mas vamos reconstruindo aí. Quem sabe, né? É difícil. Acaba que parece que a gente não fez nada, né? Mas na verdade a gente colocou 100, 30, 130, mais 40, 170 de dano nessa brincadeira aí do ataque do Coco. Quanto que ele tem de dano? 120... Tá. 140, 210. Lá vem ele de Guzma de novo. Mais um Guzma. Agora ele vai matar. Então dá pra ganhar. Se a gente bater de novo de coquinho, se o Stadium ficar aí. Cara, ele vai... não vai colocar mais uma energia na Gardevoir, né? Colocou. É louco. Acredite se quiser, ele colocou. Tá, sobe um pouquinho. Ele vai ter que dar a Cintia. 250, né? Sim, sim. Dá pra ganhar. Puta. Ai, xinguei. Dá tá de boa. É que eu não queria comprar. Não, eu também, mas acontece. É que se comprasse uma energia normal, beleza. Baixa o coco. Não, baixa o coco não. Baixei. Agora já foi, né? Põe a zebra. Era isso que a gente não podia, porque você tá vendo que a gente pegou as duas counter? Aham. Se a gente der a zebra, a gente não tem como ganhar o jogo. Porque olha o descarte. Tem mais uma ainda no deck. Foi assim que eu não ganhei o jogo.
É, tem mais uma no deck ainda com 11 cartas. Se não for a próxima carta, beleza, né? E aí, tem duas jogadas, ou usa agora ou na próxima. Só que, não. Ah. Bom. E aí? Eu bateria de coco. Só bateria de coco? Só. E no próximo turno tá ganhando? Você já fez essas contas? No próximo ganha, mas porque dá pra matar uma Lele e a Lana inteira. Você faz assim, ó. Usa a zebra. Porque se a gente fosse uma carta for a cauta, aí não tem como ganhar mesmo. Beleza, é da maca pra Lelizinha. Ok. Põe ela na mão. Usa a bola de ninho. Vê se tem energia no deck. Tá aí. O counter tá lá, né? Então faz assim. Pode finalizar. Você pode baixar a Lele e pôr a Rainbow nela. Ou, pera. Isso, pode pôr a Rainbow nela. E agora você bate com o Cookie. Talvez... Eu não sei se ele tem 4 Guzman nesse deck, né? Acho que não. Talvez ele tenha. O que eu sei é que ele vai estar no desespero. Ah, ganhamos 20 de dano extra, parece, até o momento. Se ele tiver também, ele vai buscar. E a gente ainda ganhou 30 menos de vida, né? Porque é mais fácil matar duas Lele. Sim. Mas pelas minhas contas, matava a Lele e a Nintendo tranquilamente. Sim, sim. E aí, o que ele vai fazer? Acho que nada, né? Tá... desistindo aí. Aquele routezinho ganhou o jogo, hein? Se bem que dava pra matar esse Swampert também, né? Dava pra matar o Routes também, se ele ficasse. Não, o Routes não ia ficar, mas ele podia ser... se ele evoluísse, maior. Cara. É. Se ele evoluísse. Ele não ia ter nem espaço pra ler. Então, quando eu joguei contra o Chus, o que aconteceu foi que no segundo jogo eu não tinha mais energia no deck. Eu dei Lotto Energy, acabou o deck, sobrou uma carta e eu tinha 4 prêmios. Ele só bateu, acabou, né? Na verdade, a gente tem que comprar, né? 7 cartas. É um drama, sim. Né? Ah, mas vai vir, né? A gente vai comprar 5. Pois é, 2. Pode ser as duas últimas. Tá, usamos. Pera aí, vê o que você tem no discard. Rapidão. Tá, dá um... ah, não precisa da maca. Se vier, veio. Se não vier, a gente perdeu. Então você dá zebra. Beleza. Eu não sei, não tem Lotto Energy mais. Vem, counter! Ficou pra próxima. Não, ah, não, tem... ah, não, calma, não, tem calma, como, calma, tem calma, como. Calma. Tem que dar a maca. Tudo. É, mas tem que dar a maca pra comprar tudo. Não, não, não precisa. Usa Nash. A gente pode comprar tudo, não tem problema. Pega não, a... sim, sim, pode. Usa agora a Tetiriza pra embaralhar. Sim. É. Beleza, aí foi show, foi calculado tudo, achei bonito. Agora que demora. Não, mas a gente dá o GG pra ele, ele desiste. Então, você vê, o deck ele é fácil de jogar, mas você tem que ir pensando nisso, né? Porque se chegar um momento que você vê que não dá pra ganhar mais, você tem que desistir pra próxima. Uhum. Ele desistiu ali a tempo, graças a Arceus, pra gente não precisar ficar jogando isso aqui eternamente. Vamos foi que bom, vamos. Pessoal. Foi bom. Ganhamos do deck do regional aí, né, velho? Deck modinho aí, campeão do regional e tal, pra mostrar que o Passimia realmente é louco. É que você vê, no começo da partida eu não falava que a gente ia ganhar esse jogo. E no final a gente ganhou. Pra... olha essa mão aí, ó. Mão boa, mão de Mulligan. Essa não vem básica, né? Mão boa, mão de Mulligan. A gente dá infinitos Mulligan aí pro oponente. Ele tá. Cara, mas tem muito Bad Starter, não tem nesse deck? Tem nada. Passinho é um bom start e o Coco é um bom start. Acho que. Sei lá, mas o passinho da habilidade é ruim. Então.
mais um deu. Lost Marsh. Lost Marsh, a gente só precisa espalhar dano. Então, dá Acrobike. Ok. Ixi. Pra pegar, é nosso. Pera aí. A gente, tô pensando aqui, ele vai sair matando, né? Pode pegar o passinho. O passinho também mata. Ok. Uso uma loto, pra caso vir uma counter pra recuar aquele passinho da frente. Nossa, veio logo a Rainbow. Pega ela só pra pegar. Ok. Tá, você pode agora... Liga essa choice atrás, não tem diferença. Eu tô decidindo qual energia eu vou ligar. Liga a Rainbow na frente. Porque se a gente ligar mais um, a gente tá matando o Hopip. Ele não pega na resistência o ataque do... Esses 40? É, 40 e não pega resistência, né? Sim. Daí você... A Lilizinha vai ser importante nesse momento. Vai, abaixa a Lilizinha. Sim, tchau. Beleza. O ideal seria vir um cuco. Veio. Veio, pode pegar o cuco. Cara, essa zebrinha 1-1 é meio idosa, hein? Ela nunca tá no deck. Comigo sempre caía as duas no prêmio. Aí muitos é bom, jogos. Pelo menos tá combinado. Tá, você pode baixar o outro passinho. E liga a choice no coco. Ele o Lost Marsh joga Stadium? Joga Shine, né? Joga, acho que sim. Joga não, Shine, joga então. não. Joga outra coisa, eu não lembro agora, sinceramente. Ah, mas pode jogar o Shrine, não vai fazer diferença. Beleza. Só pra, se ele tiver copycat, ele não vai pra coisa. E aí passou. Então. A gente começou com ruim, mas tá vendo que nem é tão ruim assim. É, mais ou menos, né? Tipo, ele precisa... Depende, a gente depende muito de um nocaute dele. Que ele não faz esse nocaute, Astor. É, se não tiver básico. Não. Mas ele vai fazer básico. Não tem como esse deck não fazer básico, não. O que, que é isso? Tem 6 Elm, né? É, infinitos Elm. É, 4 no deck e 2 na coxa. Isso, é loucura. Ó, mas já foi pro primeiro fracasso aí, né? Vamos lá. Aí, achou o macaco. Que é bom o macaco. A minha câmera tá travada. Sua câmera travou? Uhum. Bom. Tentaremos. Ele deu um liquidificador perdido, mandou um Marshadow e um Guzma pra Lost Zone. E passou o turno. Estamos matando o Hopip, que vai ser ótimo, na minha opinião. Coloca a counter e mata o Hopip? Pode ser. Porque o que é um Lost Marsh, né? Sem. Sem o Hopip, ele já perdeu um bicho. Pode pôr a counter e... Não precisa baixar nada, só põe a counter e ataca. Tudo bem. Olha lá, passinho da habilidade. É o craque do time, né, cara? Olha aí. Você fala, não sei, que não tem start ruim nesse deck. Tem. Tá engraçado nesse momento só. Você sabe quando que vai funcionar aquele passarinho no nosso topo? Nunca, porque a gente nunca tem suporte. E ele desistiu já, foi muito fácil. Se for o nosso topo é bom. Podia Olha mostrar, aí. Né? Tem, tinha chance. Bom jogo. Mas o Lost Marsh no geral ia ser uma partida tranquila. A gente ia recuar, ficar batendo de coco, ele tem pouquíssima vida. Sim. Ele tem muita chance de falhar a energia, daí na hora de e matar o bicho voa, não voa? O bicho voa, acho que a fraqueza dele é elétrico, não é? Quem? O Hopip? O outro, o Jumpluff. Não, é o Natu. Não, mas o Jumpluff voa também. Acho que ambos então tem fraqueza psíquico? Acho que o Natu tem fraqueza psíquico. O outro tem fraqueza elétrico. Eu não sei, sinceramente, qual a fraqueza dele, mas pode ser que seja elétrico. Eu acho que a fraqueza deles é elétrico, é bem tranquilo. 70 de vida.
Então você batia 40 com o Coco. Olha aí o nosso você... oponente dando mulligan, cara. E é outro Lost March. E agora tem energia de super impulso. Tanto que os Lost March no Laika, eles estavam jogando Machoke. É. Só que não adianta muito. Quer dizer, porque você pode puxar o Machoke e bater, né? No Machoke. Uhum. Ele é ruim de recuar. Essa zebra aí, eu chamava ela de isca de Bozzoli. É. Você baixou a zebra, o Bozzoli tá puxando. Pra quê, não dava, né? Tempo. É porque ele acha que você vai ficar consistente. Você quer baixar o Passimia? Vou baixar, o Passimia sempre é bom. Olha aí. Ah, pelo menos a gente tem um skate, dá pra bater. Olha lá, ele vai evoluir tudo. Dá pra bater agora, dependendo da sorte. A elétrica, a fraqueza do básico também. É, esse daqui é psíquico mesmo, Natu. Agora o menino aqui é tudo elétrico mesmo, acho, o Jump Buff. Só que talvez nem valha tanto a pena bater assim esse turno, porque quando ele vai pra Zone Lost, ele tira o... Ele tira os danos. Baixa um pouquinho. Liga a skate na frente. Da Acrobike. Ok. Pega a bola, com certeza. Daí agora a gente vai pegar algum básico pra morrer, provavelmente. Se a zebra não tiver no deck. A zebra tá no deck? Cadê ela? A zebra tá no deck. A zebrona se não... tá. É porque eu tô achando que no próximo turno ele vai jogar 6 pro descarte. Pega um coco, vai. Porque se morrer um coco, as nossas macas viram coco. Liga counter no coco. E dá assim. Ah, vem a Victine, ó. Pra morrer da boa. Baixa a Victine. Coitado. Recua. Manda a Victine pro espaço. Falou. Pode passar, não precisa usar não. Tá, a gente bom. Não tá precisando de nada ainda. Porque frequentemente você cai numa situação com a Acrobike, duas cartas boas. Daí quanto mais tarde possível você usar ela, melhor você vai saber qual carta você pode descartar, entendeu? Uhum. Ó, já foi o primeiro. Oh, ele tem outra bola. Já vai mandar 4, já tá matando, se quiser. Se quiser parar por aí, no caso. É bom. Se ele fizer o próximo, é lucro pra gente, porque são 20 de danos que vão ficar na mesa. A nossa Tetiliza foi pra zona perdida? Foi. Olha, agressivo ele, hein? Sobe o coco. Sim. Com a counter. Pode baixar aí. Não é mais safe jogar de passinha nessa partida? Pra todo turno dar one hit KO? Acho que não. Pera, tô pensando. Ah, é complicado. É porque a gente já tá atrás nos prêmios. Ele não. Sim. Vai falhar ataque. O problema é que ele não falha ataque. Ele vai falhar no começo, depois ele não falha mais. Certo. Você quer tentar tipo assim? A gente já. Não, não quero. Você que sabe. Tá, dá Acrobike. Eu vou fazer o que eu faria num torneio. Pode pegar... Aí, ó, o Passimia tá pedindo, né? Pode pegar o Passimia. Tá aí. Ele tá aí. Tá, baixa esse Passimia da habilidade. Liga a double no Passimia que ataca.
O que, que você tem no descarte? Só Victini, né? Só. Se a gente der 20 em todo mundo, depois 20 de novo, ele vai ficar 40. Bate 20 em todo mundo. Eu acho que é o caminho. Pareceu você falando, é, beleza, a gente vai perder os 20 de dano que estão ali na mesa. Ele falhou! Não achou o jump bluff. Será que tá na mão? Não faz sentido, né? Não, é, não faz sentido ele usar a habilidade. Nossa, tava na mão, e ele descartou, mandou pra pilha de descarte. Pô, será que ele não sabia, velho, disso? Esse Uranguru que ele vai pôr no banco é bom também, porque são mais 20 de dano. Sim. Será que ele vai colocar o Hop Pip? Não, ele vai voltar o... É, ele vai voltar o Jump Bluff pro deck. Entendi. Uma jogada boa é a gente dar Counter Catch no Uranguru e segurar nos 20 todo mundo, só que precisa de um suporte. E a gente que ficou vivo esse turno, quem diria? Sério? Sério. Nossa, ah, então já ganhamos. Liga aí essa Counter no coco do banco. Nossa, duas marcas é triste. Vê o que você tem no descarte. Só o Victim. Não tem maca, né? Não. Vou confiar mais um turno. Bate 20 todo mundo sem fazer nada. As counter param de funcionar nesse momento de empate. Agora ele vai puxar ali, a gente vai perder 40 pontos de evolução. Mas em compensação, como a gente colocou 40 no Jump Bluff, o Coco agora mata pela fraqueza também. Sempre mata o ativo e ainda vai recheando a galera do banco. Exatamente. E o Oranguru vai juntando o marcador pra gente. Ih, mas os Nato, ele tá fazendo Nato mesmo? Acho que você vai deixar na mão, não é possível. Pois é, cheio de cura. Tá, você pode subir o Coco. Na pior das hipóteses, a gente mata de passinho. Você dá essa maca aí pra Coco. Ok. Pode baixar o outro pra cima e dar Touch Lisa pra 5. Vamos lá, olha a counter aí, hein? Tá. Dá a counter no Jump Bluff que tá sem dano nenhum. Porque se a gente matar, a gente mata ele. Com um passinho, entendeu? Tá, mas... Tá, é isso? Isso, pode confiar. Liga Choice no Coco do banco. E pode dar a Zebra. Corrida. Essa habilidade tem um nome muito legal. E aí? Tá, liga Choice em qualquer coisa que tenha recurso zero. Ou outro coco. Outro coco. Tá, e aí, o que eu acho que compensa agora, a gente... É porque é o seguinte, se olha, a gente tivesse matado o outro, essa energia... Ó, tem uma jogada muito... Não, tem uma... Não, tem uma jogada muito boa. Que se você bater 40 no banco, depois você dá Guzm e achar uma double, você mata os 3 Jump Bluff de uma vez. Sim. Então faz isso, bate aí. De todo jeito, já bloqueei com zero. Fez mato. Marshadow. Ok. Obrigado. Não sei se é obrigado, né? A gente tava com energia na mão e o Guzma. Só o Guzma, não tinha energia. A gente ainda tem. Porque mas a Loto. A Loto acha, né? Pô. Às vezes não acha, viu? Eu já dei 3 lotos seguidas.
E você acredita que agora que... Não, eles já estavam matando. Não, ele tava no outro turno. É. Quando ele bateu o jump bluff a primeira vez, ele fez o terceiro jump bluff. Sim. É, tipo, só meu coco. Ele com jump. Tudo energia. Tá, dá maca pro coco. Ou faz assim, o que, que você tem no discard? Já foi. É que eu tenho delay no... Não, tudo bem. Tem um passinho, o Victini ou o Coco. É o Coco mesmo. Melhor garantir. É o Coco. Você baixa o Coco aí. E daí você usa a Acrobike. Beleza. Chama uns nada. Pode pegar a Choice. Vai tudo descartar, tudo vai pro lixo. Pelo menos a Choice se liga no Coco do banco. Tá, e agora a gente pode dar a Lily. Porque a gente não precisa do Guto. Baixa o Santuário. E usa a Lotto Energy. Counter? Counter. Não, não, pera. Pode ser Counter. Eu pegaria a Double. Não, não, pega a Counter. A Counter. A gente vai... Acho que é a última vez que a gente consegue bater de Counter. É, depois vai ser só double mesmo. Pegou a counter, não precisa nem da corrida. Não. Agora que o momento Lux Color do vídeo. Queria agradecer aí toda a minha família, minha mãe, meu pai, pra comprar. Obrigado, senhor. Valeu, mais double aí, ó. Todo mundo caindo. Opa, ele subiu o Nato. Aí sim, achei coragem. Ele deu GG. A gente passa... A gente passou na frente do jogo, agora são dois passinhos mais no jogo. O que ele deveria ter feito era segurado os estágio 1 o máximo possível, sabe? Uhum. Evoluir quando eu tivesse 40, não com 20. Mas a fraqueza que você lembrou foi o que ganhou o jogo. Fraqueza, show. Porque voa, né, velho? Os bichos quando voam já tô manjado, entendeu? Voou, tem a bolinha amarela lá embaixo, é automático. Pode ser até amarelo, boa, igual os Zapdos. Se voou, tem um negocinho amarelo lá embaixo. Com resistência à luta ainda. Agora eu tô indignado esse Nato aqui, ó. O Nato não ter fraqueza elétrica, eu achei bonito, achei interessante. Deixaram só psíquico mesmo. Então, a gente vai ganhar o jogo como? Você quer bater de pra cima duas vezes? Eu bateria de coco mais uma vez, porque o coco merece. Tudo bem. A gente consegue voltar mais coco? Tem, né? Tem muita maca, tem. Tem. O interessante de bater de coco é só pra gente falar assim, ó. O coco ganha a partida sozinho. Meio que ganha mesmo, sabe? Porque ele vai matar todos os natos. Sim. Geralmente o Lost Marsh falha um pouco mais. Ah, dá só essa... Cintia? É a Lily? A Lily. Uma situação bem confortável. Ó, tranquilo. Só bate. 100 de dano na mesa. Na verdade, tem uma certa enciclopédia aqui, né? Vamos fazer o bingo de como que a gente pode ganhar essa partida. A gente pode ganhar essa partida com maca pra Lely. Eu ganharia com passinho e tirando o banco no Marshadow. O outro Marshadow. Com 30 no banco? Bateram com 30 no banco. Desse Joel na Ninteus, sim. Tem que ter a Rainbow, falhou, né? O cara falhou a double, recuou na Ninteus com 20 de vida. E... Daí ele passou, né? Achei a Rainbow, 30 ali morreu. O cara pegou pra cima e falei, falou, o quê? Cada hora você usa um ataque diferente? Como assim? Uai. Tá escrito na carta, né? Eu acho que eu tenho esse direito, né? É um direito... É, faltou ele falar assim, não, você não pode. Você não usou a partida inteira, agora não pode. É, velho. Você pode usar os três primeiros ataques que você usou na partida aí. Depois é... Já pensou, cara? É um bom modo, hein? Às vezes, de uma gameplay perdida aí, Professor's Cup da vida. Pra só usar os primeiros ataques? É, você só pode usar três primeiros ataques. Tem que repetir, né, os bichos. Vamos matar daquele jeito mesmo?
daquele jeito. Porque ele vai falar, caramba, o deck é bom. Caramba. Morreu. E não, aí, e não, a resistência não afeta no banco. Não afeta. Aí foi show, achei show. Bom, é isso o deck. É isso o deck, 3-0, humilde, contra esse Tier 1. Esse foi o motivo porque a gente usou o deck. Porque simplesmente tava ganhando de tudo. Achei show, achei bom. Espero que a galera tenha gostado aí também. Bom, Lucas, é isso, velho. Muito obrigado aí, valeu demais pela participação. Valeu, espero voltar aí sempre. Muito bom. Show, show de bola, mais um aí, integrante do time da Playground, galera que faltou vocês conhecerem, cara monstro aí, tá no top aí de tudo. Bom, vou aproveitar o final do vídeo aqui só pra lembrar vocês do Padrim, se você ainda não faz parte do Padrim do canal, durante o mês de novembro eu tô sorteando como brinde especial essa Pikachu Eevee Pokéball Collection, que é muito da hora, muito legal, tem uma Pokébola que é deck box, duas cartas promos, miniatura e 5 boosters, tá? Então se você quiser dar uma força pro canal aí, no Padrim, vai ser muito bacana, muito da hora você ajudar esse canal a continuar de portas abertas. Não se esqueçam das promoções da Playground, promoção demais, 10% de desconto em avulsas, Lost Thunder, o código, 20% em todos os produtos premium. E a box de Só em Lua 2 a R$60, o que é bem barato aí pra você brincar de loteria de Lele. Quem que abre a Lele? Será? Você faz aí essa loteria, códigozinhos online que ainda valem bastante, porque lá nos Estados Unidos ainda tem um bom valor aí os códigos de Só em Lua 2. Lucas, muito obrigado. Espero que todos vocês tenham gostado dessa gameplay aí do Passimia. A gente se vê aí no próximo Deck Test aqui no canal. Tudo de bom. Valeu demais. Galera, fiquem com Deus. Aquele abraço, Brofish, dos Brothers, pra encerrar. Tamo junto. Valeu!